Você aí de casa gosta de quiabo fritinho, com arroz, feijão, aquele ovinho no capricho? Quem resiste, né? Vamos lá acompanhar a visita que a repórter Vivi e o cinegrafista Marco Leandro fizeram até a terra do quiabo. Ela chegou aqui contando que ficou encantada com os moradores lá de Piacatu, que receberam a equipe do Bem na Hora de braços abertos. Bora lá para Piacatu, vamos rodar a matéria. Estamos chegando aqui em Piacatu, que é a capital paulista do quiabo, para conhecer boas histórias. A cidade de pouco mais de 5 mil habitantes foi fundada na década de 50 e fica na região de Araçatuba, interior de São Paulo. Falar de quiabo sem falar da família Vendrame é o mesmo que falar de mel sem falar da abelha. São mais de 30 anos na produção dessa hortaliça. E eu estou aqui com os irmãos que estão representando a família, o seu José e o seu Luiz. Seu José, me fala como que nasceu esse cultivo. É que antes a gente tocava café, tirava leite, né? Aí nós estávamos vendo que a rentabilidade estava ficando muito fraca. Aí nós começamos a plantar um pouquinho e foi aumentando. Plantamos um alqueire, depois começamos com dois. Aí foi entregando, tinha umas linhas vizinhas que pegava até Araçatuba. Depois nós, até que enfim, também foi aumentando o pessoal, que em Piacatu muito plantou. E a gente hoje planta e transporta diretamente para São Paulo. Na foto, seis irmãos responsáveis por dar sequência a essa cultura que marcou a pequena cidade. Tarcísio se aposentou e Jair, infelizmente, morreu. Mas José, João, Luiz e Silvio continuam na ativa. Trabalhar em família é melhor, porque você sendo organizado, você só tem a ganhar. Enquanto você não um faz uma parte, o outro faz outra, então fica muito mais bem organizado, mais bem controlado. E se não tiver esse controle, realmente a falência é certa. Com certeza. E o senhor consegue se ver fazendo outra coisa que não seja trabalhar na produção de quiabo? Eu já até fiz outras coisas, né? Mas eu prefiro ficar aqui no quiabo mesmo, que a gente gosta, assim, dá trabalho, é uma coisa que trabalhar na roça não é fácil, mas a gente gosta, assim, porque nós já viemos da roça e quem é da roça gosta da roça, né? Só a família Vendrame produziu mais de 25 mil caixas de quiabo no ano passado. O amor por estas terras e por essa cultura não tem fim. O seu José está me explicando aqui como é que a gente sabe se o quiabo está bom, né, seu José? Como que é? O quiabo bom é o seguinte, ele, a hora que você pega na pontinha dele, faz assim, ele quebra. Aí ele está bom. Quando ele só entorta assim que não quebra, porque ele já está duro. Aí, ó, no tempo mais das águas, quando chove bem, ele tem a baba, você quebra, ó. Ele tem essa baba aqui, ó, passando no dedo, ó, ele fica... Por isso que muita gente não fala que é a baba que não quer a baba. Sinal de que tá bom. Isso. E essa baba, o quiabo, não que a gente planta, é suspeito a gente falar. Mas é o legume mais pro nosso organismo. Por causa dessa baba e dessa coisa. O intestino nosso, é os médicos que falam, não sou eu não, né? Eu falo, a gente é suspeito que nós plantamos. Tá, né? Comprovado, gente, que quiabo faz bem para a saúde. Bem, então essa baba aqui, que o nego não gosta, é o que faz bem para nossa saúde, para o intestino nosso. E se depender de seu José e seu Luiz, abandonar a paixão pelo quiabo não está nos planos. Movimenta a economia da cidade, né? É, não, a economia, o comércio mesmo fala. O pessoal que, né, fala, os quiabeiros, não compra fiado. Tudo que anda com as contas em dia. E isso é bom, né? Você ter uma cultura que representa a cidade, isso é muito bom, né? Não, é bom porque o pessoal que hoje já sabe o quiabo é de onde? Ele vem de Piacatu, né? A gente fala, região de Araçatuba, porque a maioria não conhece Piacatu, que é pequenininho. Mas a impotência em quiabo, ele é forte. Dá um orgulho, né, saber disso? Dá um orgulho, sim. Eu vou falar para você. Dá um orgulho mesmo. E vai continuar sempre produzindo quiabo? É, a gente tenta, né? Porque os cabelinhos já estão bem brancos. Com, né, certeza nós não vamos sair. Muitos meus tios mudaram para o Mato Grosso, mas nós ficamos e já decidimos. Nós vamos ficar por aqui mesmo, não vamos mudar daqui de forma alguma.
Gente, agora vamos voltar lá para a terra do quiabo? É, se você tá aí na hora do almoço e tal, você já sabia que Piacatu é a terra do quiabo? Não sabia, não? A Vivi descobriu mais uma curiosidade a respeito da família Vendrame, lá de Piacatu. E o pessoal de lá ainda vai ensinar pra gente, vem cá, uma receita de vinagrete de quiabo. O quê? Você nunca viu isso, não? Então vem ver comigo, vamos lá. Na terra do quiabo, ficamos sabendo que a família Vendrame é a principal responsável por disseminar a cultura da produção dessa hortaliça. E tem mais um detalhe que descobrimos. Diz a lenda que a família é responsável pela fundação da cidade. Foi em 1929, o meu avô, João Vendrame, junto com seus irmãos, eles compraram 400 alqueires de terra aqui onde hoje é Piacatu, que se chamava Fazenda Jangada. Aí eles vieram para cá, não tinha ponte, aí construíram essa ponte, hoje é o rio Barreiro, e chegaram até aqui onde hoje é Piacatu. A fama de família apaixonada pela produção de quiabo não deixa de ser bem forte na cidade. E esse amor se espalha entre os moradores de Piacatu. É ótimo, quiabo. Eu gosto demais, né? Então a senhora mora no lugar certo, né? Ali pertinho, ó. São pertinho aí. Qualquer coisa eu vou lá buscar. É a terra do quiabo, né? É a terra do quiabo, verdade. Piacatu tem bastante plantação de quiabo. Me fala, qual que é o segredo para fazer um quiabo sem deixar aquele melado, sem deixar aquela baba? É só fazer ele assim, meio fritinho. E dá para enjoar de quiabo? De comer dá, agora de coer não. Na cidade toda, alguém conhece alguém que pelo menos, ou já trabalhou com quiabo? Certeza. Meus fregueses todos aqui, 90% é quiabeira. E nós não poderíamos ir embora da terra do quiabo sem antes aprendermos uma receita de quiabo. E quem vai nos ensinar é a Lohuama, que é cozinheira aqui de Piacatu. Me fala, essa receita é difícil? Não, facinho. E uma delícia. Então, atenção para os ingredientes da receita de vinagrete de quiabo. 400 gramas de quiabo picado, alho a gosto, um pimentão amarelo, um pimentão vermelho, uma cebola grande, tempero pronto, vinagre e azeite a gosto. Então, primeiro a gente coloca um pouco de óleo, não muito. A gente vai fazer agora o processo muito difícil do quiabo, porque muita gente não sabe como tirar aquele melado do quiabo. Da baba. A baba, isso. O segredo é o fogo tá meio alto e não mexer muito. É só uma mexidinha e deixa aqui. Aí aqui no fogo você coloca um pouquinho, só uma pitadinha de sal. Quando já tá no fogo você coloca. E o processo agora é só esperando um pouquinho para dar uma murchadinha. Agora joga um pouco do tempero. Agora pega um pouquinho só da cebola. Porque depois a gente vai deixar um pouco de cebola para fritar com o pimentão. E a cebola picada assim meio grossinha, né? Coloca só um pouquinho da cebola. Agora a gente vai fazer a parte do pimentão. Dá uma refogada nele. A gente vai colocar a mesma coisa, um pouquinho de óleo. Aí primeiro, antes da cebola e do alho, a gente vai refogar o pimentão, pra depois não queimar o alho. Pra quem não gostar de pimentão, não precisa colocar. Aí é só usar a criatividade, né? Coloca o que gostar. O que gostar. Ô, Ruama, me fala um pouquinho de você. Como é que você começou a cozinhar? Bom, isso vem desde os 8 anos. Minha mãe e meu pai trabalhavam numa roça e eles saíam cedo, né, de madrugada, ia trabalhar e eu ficava em casa com a babá. A mulher deixava eu colocar um banquinho e eu subia nele para fazer. Eu fazia uma panelinha pequenininha assim de arroz, 4 ovos fritos, que era o que ela deixava eu fazer. E aí desde os 8 anos eu sempre tive curiosidade de cozinha. E aí eu via minha mãe fazendo as coisas, eu fui aprendendo e minha mãe também me ensinando. Eu via na televisão, internet. E até hoje eu gosto. Ó, desse jeito o pimentão já tá fritinho. Bem fritinho mesmo. Tá? Não pode deixar queimar, aí já coloca o alho. Ah. Que agora a gente vai finalizar com o alho e com a cebola. O quiabo já tá pronto.
né, que a gente já fez ele primeiro. Agora nós vamos pegar essa parte temperada com o pimentão, o alho e a cebola. Vamos misturar. Sempre faz assim para não ficar muito óleo. Aí feito isso daqui, a gente vai jogar o azeite e o vinagre. E ele vai ficar melhor de um dia pro outro, que ele vai pegar mais tempero. Então nunca coloca muito vinagre, se for comer amanhã, no caso, porque ele vai ficar bem azedinho. Aí no caso aqui você vai jogar. O azeite pode colocar bastante, tá? Não precisa pôr pouquinho. Faz bem pra saúde também. Agora chega de conversa, que é hora de provar a receita, né? Nossa, que trabalho difícil. O que você acha? Nossa, cara, é muito boa, meu Deus do céu. Sensacional, gente. Não tem o que falar, é muito bem temperado, né? Não ficou realmente a baba, não sente o gosto da baba. Então é só fazer direitinho que a gente consegue fazer quiabo. Muito obrigada pela receita, por ter nos ensinado. E eu dedico, ó, esse prato, vinagrete, né? Vinagrete de quiabo. Ao nosso amigo Fábio Lemos, que é o editor da TV, que gosta muito de quiabo, viu? Posso levar um pouquinho pra ele? Pode levar. Então um pouquinho vai pra você, tá bom, Fabão?